Salve, salve nação rubro-negra! Está começando mais um programa do Mister Mengão, o seu telejornal de notícias do Flamengo. Hoje tem festa, nação, hoje tem Flamengo no Maracanã contra o Curitiba pelo Brasileirão. Marcos Braz já empurra a primeira contratação para Sampaoli e fica no aguardo do argentino. Começou a marra, Sampaoli chega hoje em grande estilo, trazendo 6 auxiliares consigo. Organizada pede a cabeça do Marcos Braz em protestos realizados ontem. Essas e outras você confere agora. Fica comigo até o final, porque aqui tem muito mais Flamengo pra você. Mergulhado na maior crise dos últimos anos, o Flamengo estreia hoje no Campeonato Brasileiro contra o Curitiba no Maracanã a partir das 16 horas, horário de Brasília. O jogo vai ter a transmissão da TV Globo em TV aberta e no pay-per-view no Premiere. Na próxima quarta-feira, o Flamengo enfrenta o Nublense do Chile no Maracanã pela segunda rodada da fase de grupos da Libertadores. Na sequência, vai até o Rio Grande do Sul enfrentar o Internacional pela segunda rodada do Brasileiro lá no Beira-Rio e depois o jogo de volta contra o Maringá aqui no Maracanã. Vale lembrar que o Curitiba não vence desde fevereiro e nesses 2 meses foram 5 partidas, 2 derrotas e 3 empates. O Flamengo tem oscilado entre vitórias, empates e derrotas em suas estreias no Brasileirão. Vamos dar uma olhada. Em 2018, 2-2 contra o Vitória. Em 2019, 3-1 no Cruzeiro. Em 2020, perdeu para o Atlético Mineiro de 1-0. Em 2021, ganhou do Palmeiras de 1-0. Em 2022, empatou com o Atlético Goianiense em 1-1. O juiz da partida vai ser Rodrigo José Pereira de Lima, assistido por Danilo Ricardo Simão Manes e Carla Renata Cavalcante de Santana. No VAR, a gente vai ter Daniel Nobre Bins. A escalação prevista para o jogo de hoje não agradou a nação rubro-negra. Isso porque o técnico interino, Mário Jorge, fez uma alteração muito polêmica no ataque do Flamengo. Segundo o GE, Mário Jorge botou Matheus França como titular, deixando o Pedro, artilheiro da equipe com 10 gols, no banco de reservas. A mexida criou um reboliço nas redes sociais. Sendo assim, uma provável escalação do Flamengo pode ser Santos, Varela ou Wesley, Fabrício, Bruno, Davi Luiz ou Léo Pereira e Ayrton Lucas, Thiago Maia, Gerson e Everton Ribeiro, Everton Cebolinha, Matheus França e Gabigol. Vale destacar que nessa temporada o nosso querido Pedro soma 14 jogos e 10 gols marcados, sendo o artilheiro da equipe em 2023. A nação vai fazendo a sua parte. Mais de 30 mil ingressos já haviam sido vendidos até ontem, o que demonstra que os torcedores vão estar apoiando, empurrando e principalmente fazendo protestos contra o momento atual do Flamengo. Meus amigos e minhas amigas, quanto mais eu rezo, mais assombração me aparece. Isso só pode ser brincadeira de mau gosto ou fake. Ô Mário Jorge, tu tá de sacanagem comigo, ô cara de mico? Você tá querendo aparecer mais do que o rei, cara? Se enxerga! Quem é você para barrar o Pedro, um dos melhores centroavantes do mundo? Se liga aí, volta atrás dessa sua decisão de jegue. Já não basta a zona que tá aí no ninho, agora me aparece você com essa cara de assustado para fazer mais uma lambança? Cadê o Braz para barrar essa sandice desse cara aí, meu Deus? Assume logo, Sampaoli, pelo amor de Deus! Nessa sexta-feira, o Grupo Globo confirmou a contratação de Diego Ribas como novo comentarista da emissora. O ex-jogador do Flamengo havia participado durante a Copa do Mundo e foi muito elogiado. Internamente, todos gostaram muito do desempenho do Diego Ribas durante a Copa do Mundo e a contratação do ex-jogador era tratada como algo que poderia acontecer a qualquer momento. E as partes, afinal, chegaram a um acordo. A estreia dele será no jogo contra o Nublense aqui no Maracanã, na próxima quarta-feira, ao lado do Luiz Roberto e do nosso querido Capacete Júnior.
E aí, meu amigo, minha amiga, se você está gostando desse programa, então me ajuda aí, manda brasa no like para fortalecer o canal. Se você ainda não é inscrito, aperta o botão vermelho aqui embaixo, aperta o sininho ali até ficar preto e pronto. Simples assim, valeu, muito obrigado de coração. Logo após anunciar a contratação do Jorge Sampaoli, a diretoria do Flamengo foi alvo de protestos no Ninho do Urubu. Esse sábado, faixas foram expostas com xingamentos ao departamento de futebol. Jogadores consagrados como Davi Luiz, Gabigol e Gerson também receberam muitas críticas da torcida. Nas faixas, os torcedores pediram a saída do vice-presidente de futebol Marcos Braz, além de chamarem o time de frouxo. Gabigol, em má fase no Flamengo, foi chamado pelo nome do seu sósia, Gabigordo. Esse protesto acompanhou a linha tímida de cobranças realizadas no desembarque após a derrota lá para o Maringá do Paraná, e algumas organizadas prometeram protestar também hoje no Maracanã, no jogo contra o Curitiba. Por outro lado, a torcida organizada Raça Rubro-Negra também fez manifestações contra integrantes da diretoria do Flamengo e jogadores do time. As ações elas foram divididas em 2 atos, de manhã e de tarde. A mais recente delas por meio de postagens nas redes sociais. Na publicação, o grupo pediu a saída do vice-presidente de futebol, Marcos Braz, e criticou a postura do presidente do clube, Rodolfo Landim, quanto à situação vivida pelo time da Gávea. Na parte da manhã, os integrantes da torcida organizada Raça Rubro-Negra estiveram em frente ao CT Ninho do Urubu protestando, e durante a manifestação o grupo esticou faixas estampadas com frases de indignação como "Fora Marcos Braz, time frouxo e zero de comprometimento". É válido ressaltar que essa é a primeira manifestação do alto comando da Raça Rubro-Negra contra o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz. Isso porque o presidente da Raça, o Anderson Macula, se posicionava sempre a favor do Braz através de postagens, publicações e vídeos nas redes sociais. Não sei o que aconteceu, acabou o casamento. Landim continua bancando a permanência do Braz até o final do seu mandato em dezembro de 2024. Marcos Braz já empurra a primeira decisão para o Sampaoli e o Flamengo fica no aguardo do argentino. Após o anúncio do Flamengo que o argentino Jorge Sampaoli será o sucessor do Vitor Pereira, os torcedores vêm acreditando que o rendimento do time pode melhorar muito. Isso porque o novo treinador era o preferido de muitos após Jorge Jesus, que tinha pedido para o Mengão esperar até o final de maio, mas não teve interesse em assinar um pré-contrato para garantir a sua vinda em junho. Em meio a isso, a direção do Flamengo também está de olho no mercado e abriu negociação com o Fortaleza para contratar aí o bom volante Hércules, mas o clube cearense teria pedido uma alta quantia para liberar o jogador de 22 anos. A coluna do Fla informou que para ter 70% dos direitos econômicos do jogador, o Flamengo terá que desembolsar 7 milhões de euros, cerca de 38 milhões de reais na cotação atual. Há a possibilidade, também que a equipe opte por adquirir 50% do passe do jogador e dessa forma o custo ficaria na casa dos 5 milhões de euros, algo em torno de 27 milhões de reais. A multa rescisória do jogador é de 11 milhões de euros, cerca de 55 milhões de reais. Marcos Braz ele deverá esperar a chegada do novo treinador para definir os próximos passos, porque o técnico é quem vai decidir se contrata ou não o craque do Fortaleza. Quem é e como jogam os times do Jorge Sampaoli? Vamos conhecer aí. Do banco de reservas, o Sampaoli costuma comandar com muita energia, andando de um lado para o outro e sempre passando instruções. O estilo de jogo busca a ofensividade a todo custo e valoriza muito a posse de bola para criar chances. O argentino bebe da mesma fonte de figuras importantes do futebol mundial, como Cruyff e Guardiola, e procura o jogo posicional como maneira de desarmar o adversário. Longe da maneira estática de jogar que muitos pintam, as ideias permitem que os jogadores ataquem os espaços por meio da troca de passes entre as linhas de ataque.
O resultado desse caldeirão é o jogo por zonas. O Sampaoli ele gosta de separar a equipe em 3 zonas: zona de alerta, zona de conforto e zona de definição. Enquanto se movimentam entre os setores, os jogadores das equipes comandadas por ele buscam superioridade numérica para que, no fim, um companheiro apareça em condições de finalizar. Com o esquema feito, tudo depende do entendimento dos jogadores. É importante que cada atleta saiba ler o jogo para que o Flamengo não fique em desvantagem numérica na zona em que a bola estiver ou deva chegar. E, dessa forma, é possível sim afirmar que a movimentação dos atletas é fundamental para que o sistema de jogo funcione. O Sampaoli ele é fã do 4-3-3, ou seja, bastante diferente do Vitor Pereira, que queria fazer do Flamengo um outro esquema. O rubro-negro voltará a ter apenas 2 zagueiros, mas a principal mudança fica por conta dos extremos. O argentino acredita que por ali as melhores oportunidades de gol podem ser criadas no seu sistema. Por seu estilo de jogo ofensivo, o Sampaoli é fã dos pontas de velocidade que saibam finalizar com qualidade. Everton Cebolinha é o jogador que mais pode crescer nesse esquema, por conta de sua capacidade de drible, atacar o espaço e bagunçar a defesa. O Marinho aí é o outro que tem boas condições e boas possibilidades, já que é conhecido pelo técnico argentino dos tempos do Santos e jogou demais com ele. Outra característica que agrada ao treinador é o lateral e as meias. Felipe Luiz cai como uma luva no esquema do Sampaoli por conta de sua capacidade de quebrar as linhas com passes verticais e buscar mais aí o meio de campo. Ayrton Lucas, nesses moldes, ele pode perder espaço. O lateral direito será uma incógnita, já que Varela e Mateuzinho não têm oferecido boas opções. O meio de campo do Flamengo oferece diversas possibilidades, como o Everton Ribeiro, retornando para a sua posição que rendeu a excelente temporada no ano passado, na meia-direita. Vidal é outro que deve ter espaço e oportunidades, com o alto nível apresentado no Chile e conhecimento do Sampaoli quando ele foi treinador da seleção chilena. O Gerson é incógnita pelo excelente desempenho na França com o treinador argentino, mas em posição diferente, na ponta direita. A grande pergunta deve ser novamente a questão Pedro e Gabigol. Sampaoli até pode escalar os dois juntos em situações circunstanciais, mas a ideia é que apenas um centroavante caiba no time. Como mencionado, o Sampaoli ele busca as valências dos pontas e Gabriel deixou claro que não deseja jogar por ali. Tudo vai depender, no entanto, do tato do Sampaoli para sentir o potencial do elenco. O treinador é conhecido por estar sempre buscando reforços, exigir elenco e brigar nos bastidores, mas possui uma didática épica, que foi muito elogiada no Brasil e no mundo. Bom futebol é praticamente certeza, mas será que conseguirá trazer títulos como a diretoria espera? São cenas para os próximos capítulos. Seu contrato vai até dezembro de 2024, ou seja, uma temporada e meia até o final do mandato do Landim. A notícia do acerto rendeu destaque na imprensa mundial e deu fim às especulações envolvendo o Jorge Jesus. Outro ponto que vem tendo destaque na mídia é a comissão técnica do Sampaoli, que vai ter 6 auxiliares. Curiosamente, saiu na mídia um boato que o Flamengo não concordaria com um número parecido de auxiliares, caso o Jorge Jesus fosse voltar ao Mengão. De todo modo, o fato é que o Sampaoli chega ao clube em grande estilo, acompanhado de Gabriel Andreatta, gerente de futebol, Jorge Désio, auxiliar técnico, Pablo Fernandes, preparador físico, Marcos Fernandes, preparador físico, Diogo Mechini, analista de desempenho e Felipe Araia, analista também de desempenho. O famoso Diário Olé da Argentina falou sobre o salário do Sampaoli, quanto que ele vai ganhar aqui no Flamengo. Conforme o jornal, o Sampaoli vai receber cerca de 2 milhões de reais por mês, ou seja, mais de 360 mil euros, a mesma quantia que ele ganhava quando treinava o Sevilha. O treinador tem chegada prevista ao Rio de Janeiro hoje, quando segue direto para o Maracanã, onde deve assistir à estreia do Flamengo no Campeonato Brasileiro.
Aí eu te pergunto, você tá levando fé no Sampaoli? Coloca aí. Antes de terminar o programa, eu quero mandar aquele abraço pro meu amigo José Lopes de Lira, lá de Caraúbas, no interior do Rio Grande do Norte. Alô, Zé Lira, alô, flamenguistas de Caraúbas, no interior do Rio Grande do Norte. Aquele abração pra vocês. Vou mandar também pro meu amigo Antônio José, que tá sempre aqui comigo, lá de Carmópolis, no Sergipe. Alô, meu amigo Antônio José, alô, flamenguistas de Carmópolis, no Sergipe. Aquele abração pra vocês, meus queridos. E vou mandar também pro meu amigo Jorge Freitas, lá de Manaus, terra boa. Alô, Jorge Freitas, alô, flamenguistas de Manaus. Aquele abração pra vocês, meus queridos. Tamo junto! Bom, por enquanto foi isso. Eu espero que você tenha gostado do nosso programa de hoje. Não esqueça de deixar aquele like maneiro, de comentar e de compartilhar esse programa com os seus amigos e parentes flamenguistas, porque isso aí vai ajudar demais o nosso crescimento no YouTube. Um forte abraço para você que ficou comigo até aqui. Muito obrigado. Pra cima deles, Mengão, hoje 3-1 no Curitiba.